Olá, meus amigos, sejam muito bem-vindos ao canal. Pessoal, postei um vídeo anterior aí. A gente estava saindo de viagem de Presidente Prudente para Londrina. Chegamos em Londrina e esqueci de ligar a câmera logo entrando na cidade, né? A gente fica empolgado. E a gente só parou para comer alguma coisa ali que bateu fome, ir no banheiro. E agora a gente vai sentido ao centrão da cidade mesmo. Tomar bastante cuidado, a cidade tem muitos radares, pessoal. Muitos radares. E o limite de velocidade aqui é bem baixo. 50, às vezes 60, mas a maioria é 50 km por hora. Diferente da minha cidade lá. Da minha cidade não, né? De Presidente Prudente, onde eu sou mais acostumado a andar. Lá os limites, a maioria é 60 km por hora. E não tem tanto radar, né? Aqui tem bastante radar. Mas é uma cidade muito legal, muito grande. A gente está sentindo centrão. Centrão mesmo, onde tem aquela igreja no centro da cidade. É isso que a gente quer. É isso que a gente quer ver. Eu já vim em Londrina algumas vezes, só que não para andar assim, para passear, muito menos em família, né? Das outras vezes eu vim entre amigos, outras vezes eu vim sozinho. Mas é uma cidade bem bacana, hein? Cidade muito grande comparado com Presidente Prudente. É uma cidade grande, muita revenda de peças de carro, pessoal, de lojas para carro, desmanches. Logo entrando na cidade, que nem eu falei, nem acabei esquecendo de filmar, de mostrar para vocês. Logo entrando na cidade, muitos desmanches, muitas lojas onde vende peças de carro usadas, recondicionadas, sei lá. Desmanche mesmo, vai. De repente a pessoa quer comprar uma peça, repor uma peça do carro. Ao invés de comprar uma paralela, comprar uma original usada. E até melhor às vezes, viu? E que tem muito disso aí. Tem muitas lojas assim. A gente conhece um pouco melhor Maringá. Minha esposa gostou bastante de Maringá. Diferente, Londrina é bem diferente. Londrina é diferente. Maringá parece ser mais bonito, tá? Mas aqui também é uma cidade bem bacana, bem moderna. Pro padrão, né? Ó, tem um. Deve ser um terminal urbano ali. O ônibus passando na. Caramba, deve ser. Essa estrutura deve ser muito boa, porque é um espaço vago embaixo ali na frente, ó. E o ônibus andando por cima. É um projeto bem diferentão. É isso mesmo, pessoal. O ônibus circula em cima e embaixo, ó. Um terminal urbano. A faixa da direita ali é destinada só para ônibus. E a faixa da esquerda é para os apressadinhos. Vamos andando com bastante cuidado para a gente curtir mais a cidade, conhecer os lugares. E tomando os cuidados para não tomar as multas, né? A cidade é novidade para a gente. O semáforo fica bem baixo aqui, bem embaixo da cabeça da gente. De onde? Ah, na próxima rua ali que der mão pra direita. Entrar pra direita. Muito bacana, pessoal, andar numa cidade que a gente. Conta aí, comenta aí a experiência que vocês tiveram. Sobre andar em uma cidade que vocês não conheciam tanto, queriam conhecer. E aqui a gente não veio fazer nada, só realmente bater perna. Para falar o português, claro. Só conhecer realmente a cidade, que a gente gosta bastante do estado do Paraná, a gente acha. A gente gosta realmente, entendeu? Agora que não tem jeito, que tem que pegar essa faixa de biribão aqui, é?
Palmeiras mesmo? Foi. Bom, aqui é o Centrão, pessoal. Nós estamos chegando aqui para conhecer o Centrão realmente. O miolo mesmo de... Bacana a cidade, hein? Bacana. Aqui é uma praça meia no tema japonês, parece, né? Meia decoração, meia aquelas... É praça de decoração meio oriental, né? Tá vendo? As luzes meio redondas. Bom conhecer lugares novos. Quem conhece a cidade aí, comenta, indica aí lugares para o próximo passeio nosso. Aí, ó, Centrão realmente, ó. Que realmente tá com cara de centrão mesmo da cidade, ó. Que bacana. Um olibinho quebrado ali. Isso. Esse lugar que eu me recordo, das poucas vezes que eu vim. Desse lugar que eu me recordo um pouco. E aí, pede pra ir pra onde? Ah, direita. Ah, por aqui eu já passei. Por aqui eu já passei. E aí, pede pra continuar? Para a direita, ela... aqui tem que parar para os pedestres. O pessoal tentando empurrar um carrinho. Oh, tiazinha, ficou pensando muito. Que legal. Vamos achar um lugar para parar aqui, pessoal. E comentem aí sugestões aí de passeio, de repente, lugares para a gente ir no próximo passeio. Hoje a gente volta embora, a gente vai conhecer alguns lugares, uns shoppings aqui e ir embora, mas os próximos passeios recomendem aí pra gente um lugar bacana pra gente aqui em Londrina passear, conhecer parques, alguma coisa assim. Comentem aí. Agora de carro aqui que eu... Bom, carro aqui é... O estado do Paraná, eu acho que é o pessoal que mais gosta de carro, é o paranaense, né? Aqui é a cidade do Renato Garcia. Vamos achar algum lugar para parar aqui, coisa de idoso, que é táxi. Vamos achar um cantinho para parar aqui. E andar por aqui, conhecer aqui, a pé mesmo, na Canela. Vamos procurar um estacionamento. Pessoal, comentem. Comentem aí sugestões de lugares, como eu já falei. A gente vai procurar um lugar para parar aqui. Não vai dar para conhecer toda a cidade hoje, é lógico. E a gente espera a sugestão de vocês e de quem conhece a cidade. De lugares pra gente passear aqui. Se inscreva no canal, deixa aquele like. Se você conhece Londrina, deixa sua opinião aí. A gente tá gostando muito da cidade. Olha o Mini Cooper. Eu que gosto de carro, pessoal, é complicado. Você anda aqui, você tem que tomar muitos cuidados, além dos radares, né? Você se atenta olhando pros carros, aí esquece do trânsito. Muitos carros legais, isso tem. Até o próximo vídeo, abraço.